A partir de agora, a sequência é comigo. Tá começando o nosso Balanço Geral Maringá. Hoje é dia 27 de abril, hoje é dia da empregada doméstica. Isso mesmo. E a partir de agora você fica bem informado com o nosso Balanço Geral Maringá, que já está no ar. E vamos com as manchetes do programa de hoje. E atenção, tem julgamento neste momento aqui em Maringá, no fórum. É isso mesmo. Um cirurgião plástico, um médico, está sentado no banco dos réus. Está sendo julgado pela morte de uma paciente. Ele é acusado de fazer uma cirurgia na clínica dele e a mulher teve uma parada cardíaca e morreu e não teria os equipamentos suficientes para salvar a vida dela. Manchete Fábio Guilhem. Salsicha, o caso gerou muita repercussão na época, porque a empresária morreu após passar por alguns procedimentos estéticos dentro de uma clínica particular aqui de Maringá. O julgamento do médico está acontecendo neste momento aqui no fórum. A família da empresária está, inclusive, dando depoimento agora para o juiz. Em instantes, a gente volta com mais informações sobre esse caso, inclusive com entrevistas da defesa e também do Ministério Público. Daqui a pouquinho as informações, o julgamento está acontecendo no Fórum de Maringá. E atenção, o atentado, está preso o homem que atirou contra o marido da ex-companheira. É, lembra do caso ali, o momento da abordagem da polícia lá, ó. Na entrada da cidade de Jandaia do Sul, a polícia abordando o principal suspeito e ele foi preso. Coloca um trechinho da reportagem, vai. Eu acabei perdendo a cabeça, fui embora, voltei e busquei a... Busquei a arma e atirei nele. Intenção de matar não tinha, foi na hora da raiva. E a polícia conseguiu abordar o suspeito e ele está recolhido. E atenção, uma pessoa, ou melhor, uma família recebeu uma visita diferente aqui na região. Tem imagem? Ah, é para chamar a manchete do Ricardo Feitas? Quem é que foi lá na casa? Quer ver? Manchete com você, Ricardo. Ô Sal, a cobra é uma cascavel, tá? Pouco mais de um metro, que deu um susto danado nos moradores dessa residência aqui no Jardim Itália, em Sarandi, a Amabile e o Hugo. A cobra, inclusive, estava entrando dentro da casa, só não entrou porque o cachorro da família, o Bud, esse pitbull de 3 anos, acabou alertando os moradores. Já já eu trago a matéria completa aqui no Balanço Geral. É, o pitbull atacou a cascavel. Daqui a pouquinho os detalhes aqui no programa. E hoje tem o direito do consumidor, Paulo Gomes, entrando em mais um rolo danado. O inquilino que quer receber o dinheiro da caução. Sim, mas não é o caução do jogador de futebol, não. É o caução mesmo. E o pau torou. Coloca um trechinho no ar. No máximo, ele receber isso em 3 parcelas. Não consigo. Pois é, mas daí a senhora vai ficar com o dinheiro dele? Ele vai ter que procurar a polícia? Vai... Porque isso é apropriação indébita. Pois é. É, a senhora ainda dá risada, não tô entendendo nem direito porque que a senhora tá rindo. O rolo é grande aí, hein? Essas e outras informações a partir de agora, aqui, ó. Tá começando o nosso Balanço Geral Maringá. Tamo junto aqui na RIC TV, a TV que a gente vê. E a partir de agora é notícia e informação chegando na sua televisão e através da internet também. Através do YouTube do Balanço Geral Maringá, através do Facebook do Balanço Geral Maringá. Eu já compartilhei na minha página, compartilhe você também. Já entra lá no YouTube, se inscreva no nosso canal, acione o sininho para você receber a notificação que o programa já está no ar. E a partir de agora, vamos deixar você bem informado, ou na televisão ou na internet. Tamo junto aqui, tá bom? Olha, atenção, os piratas do asfalto caíram do cavalo. A quadrilha que vinha roubando aqui no estado do Paraná foi presa. É, a polícia foi pra cima e deu atraque. Os elementos estão agora, parte deles, na cadeia. Quem tem mais detalhes é Jota Júnior. De acordo com a Polícia Militar, a quadrilha tinha praticado na manhã dessa terça-feira um assalto na BR-272 entre Campo Mourão e Farol. A perseguição ocorreu durante a fuga, já na região entre as cidades de Piabiru e Araruna.
As vítimas foram libertadas pelos bandidos, que usaram estradas vicinais para conseguir despistar a polícia. Não demorou e informações chegaram ao 190, indicando uma residência na cidade de Piabiru como esconderijo dos bandidos. Os policiais foram até lá, apreenderam armas de fogo, colete à prova de balas e também recuperou os produtos que haviam sido levados nesse assalto. Todos foram detidos e encaminhados à delegacia da polícia de Piabiru, onde foram autuados em flagrante. Eles serão investigados porque a polícia acredita que eles fazem parte da quadrilha tão conhecida aqui na região noroeste do Paraná, que é a quadrilha dos piratas do asfalto. Tá aí, a cambada saiu para roubar e a polícia foi atrás. A abordagem aconteceu e agora a polícia quer prender o restante do bando, hein? Quer pegar o restante do bando. Ali, a polícia com as informações agora, com os detidos, né? Deve chegar até os outros integrantes da quadrilha também. O assalto aconteceu e a ação policial ocorreu também. Vem com... O Bruno tá no link hoje? Vem comigo. Deixa eu ver se é o Bruno, se é a Letícia, se é o Evandro. Coloca... Ô, rei! Bom dia! Bom Melhorou? Dia. Tudo certo, rei. Contigo, tudo bem? Garganta tá boa? Tá boa, tá tranquila. Tá firme? Opa! Fazer umas 53 notícias hoje, então, hein? Mas três notícias dá. Dá? Vai, sim. Ô, louco, rei. Não, pra não forçar, né, real? Três dias sem participar ao vivo, porque tem que preservar a garganta. Inclusive, perguntar pro pessoal de casa aí, que tiver uma receitinha boa pra afta, Sal, pode mandar no WhatsApp, viu? Depois eu pego lá. É afta ou é garganta? Rapaz, saiu uma afta na...